Olá, turma do quarto ano. Estamos nós aqui mais uma vez para a nossa aula de português, não é? Mais uma manhã de aprendizagem, mais uma manhã de retorno, não é? Agradecendo a vocês pelas atividades postadas, pelos plantões de dúvidas, não é? Que vocês ficam perguntando para mim como é, eu não entendeu. Isso é muito bom, isso é muito positivo para nós, tá certo? Então, que essas, né, que essas, esses questionários, essas dúvidas, vocês possam perguntar para nós, tá certo? Então, que hoje seja uma manhã abençoada, seja uma manhã, agraciada por Deus, assim como todas as manhãs que possam se fazer presente na nossa vida, certo? Nós vamos hoje começando a fazer a nossa correção da tonicidade das palavras, né? Eu falei para vocês na aula passada sobre a questão da tonicidade, que é a sílaba mais forte de uma palavra, certo? A sílaba mais forte de uma palavra. Pronto. Picolé, a sílaba mais forte é o lé. E as outras sílabas que não são fortes, né? Eu disse que são chamadas de quê? Sílabas átonas, né? São aquelas sílabas que não são mais fortes. Lembrando que toda palavra possui uma sílaba tônica, uma sílaba forte, né? E sílabas átonas. Falei também, né, sobre a classificação das palavras quanto à sílaba tônica, né? Essa palavra, quanto à tonicidade, como é que a gente pode classificá-las, né? E eu disse que quanto à tonicidade, né? Quanto à tonicidade das palavras, eu posso classificá-las em oxítona, paroxítona e proparoxítona. Professora, isso confunde muito a minha cabeça, certo? Eu não consigo entender direito. Então vamos explicar de novo, certo? Se você tiver dúvida, você tem que perguntar, você tem que procurar saber como é. Você só não pode ficar com a dúvida, tá certo? Eu disse para vocês que em uma palavra, para você poder classificar a sílaba tônica, né, você tem que olhar a última, a penúltima e a antepenúltima sílaba, que são as sílabas importantíssimas para eu poder classificar em oxítona, paroxítona e proparoxítona. Foi isso? Foi isso que eu disse, certo? Então, quando a sílaba tônica for a última, eu coloquei, vou colocar o mesmo exemplo que eu tinha colocado aqui, ó. Picolé. Pronto. Última, ó. Última, penúltima e antepenúltima. Quando em uma palavra a última sílaba for a mais forte, a gente diz que ela é o quê? Oxítona. Oxítona. Certo? Oxítona. Eu disse também que a paroxítona é quando a penúltima sílaba é a mais forte. A penúltima sílaba é a mais forte. Deixa eu colocar aqui o nome. Alface. Pronto. Professora, eu não consigo identificar porque não tem um acento. A palavra, mesmo sem ter acento, ela possui uma sílaba forte, uma sílaba tônica, certo? Eu disse até para vocês como é que vocês fariam quando vocês quisessem saber quando a sílaba é forte ou não, né? Disse alface, onde é que eu demoro mais? No fá, né? Ó, alface, no fá. Pronto, ó. Última, penúltima e antepenúltima. Quando a penúltima sílaba for mais forte, eu digo que é o quê? Paroxítona. Pronto. E a proparoxítona?
A proparoxítona é quando a antepenúltima for a mais forte. E um detalhe, toda proparoxítona vem acentuada. Isso daí não tenha dúvida. Se você classificar uma palavra como proparoxítona e não tiver acento, está errada. Ela tem que ter acento e tem que estar na antepenúltima sílaba. Médico. Aqui, ó. Médico. Última, penúltima e antepenúltima. Antepenúltima está acentuada. Por isso que eu digo que é o quê? Proparoxítona. Ó. Certo? Aqui foi mais para a gente rever, né, o que a gente já viu. Oxítona é a última sílaba. Paroxítona, penúltima sílaba. E proparoxítona, antepenúltima sílaba. Certo? Vamos agora começar as nossas correções. Que eu passei da página 38 até a página 40, certo? Vamos lá. Na página 38 diz o seguinte: leia as capas de livro a seguir e responda as questões. Temos aqui. Temos aí três capas de livros. Vou colocar aqui para a gente poder analisar junto. Então, primeira capa, Tapajós. Outra capa, Diversidade. E outra capa, Fábulas. Um livro só de fábulas. Pronto. Certo? Ó, Tapajós, Diversidade e Fábulas. Na letra A diz o seguinte: veja a seguir os títulos do livro acima, separados em sílabas. Releia em voz alta e contorne a sílaba pronunciada com mais força em cada um deles. Então, aí o livro está assim, ó, Tapajós. Tapajós. Diversidade. Diversidade. E fábulas. Fábulas. Certo? Vamos circular a sílaba mais forte. Tapajós. Jós. Diversidade. Dá. Fábulas. Fá. Aqui, ó. Certo? Tapajós, diversidade e fábulas. Tá bom? Na B, agora ligue o título de cada livro à informação correta sobre a posição da sílaba tônica. Tapajós. A sílaba tônica é a última, penúltima ou antepenúltima? Última. Você vai e liga para lá, certo? Última. Diversidade. Última, penúltima ou antepenúltima? Penúltima. Você vai e liga lá para penúltima. E fábulas, última, penúltima ou antepenúltima? Antepenúltima, você vai ler, antepenúltima. Pronto, certo? Você faz essa ligação. Na página 39 diz o seguinte: em cada uma das palavras, Tapajós, diversidade e fábulas, há uma sílaba mais forte que as outras. E essa sílaba mais forte ocupa uma posição diferente em cada palavra. É? A última está em Tapajós, a penúltima em Diversidade, a antepenúltima está em Fábulas, aqui, ó. E a gente está vendo, certo? Então, a sílaba mais forte de uma palavra é chamada o quê? Sílaba tônica. E as demais são chamadas de quê? Sílabas átonas. A mais forte é a sílaba tônica e as demais são chamadas de átonas, certo? Na segunda questão, vamos assinalar a classificação das palavras do quadro. Nós temos aí um quadro, não é? Com as seguintes palavras. Aqui. Temos três palavras aí do quadro. Matemática. Matemática. Cansaço. Pardal. Matemática.
e paixão, certo? Pronto. Na matemática, é oxítona, paroxítona ou proparoxítona? Proparoxítona. Por que que é proparoxítona? Porque, ó, a antepenúltima é a mais forte. Então, lá onde tem proparoxítona, você vai colocar assim, ó. Cansaço, cansaço. Julia, que você demora mais? No sábado. Última, penúltima, antepenúltima? Penúltima, então ok, paroxítona. E pardal, pardal. Dal. É a última. Se é a última, então é o quê? Oxítona, certo? Pronto. Última, penúltima e antepenúltima. Quando for a última oxítona, quando for a antepenúltima paroxítona, quando for a penúltima paroxítona e quando for a antepenúltima é proparoxítona, certo? E lembrando que toda proparoxítona tem o quê? Acentuado. Bom, vamos para a página 40. Na página 40, você vai pronunciar o nome de alguns legumes e das verduras, né? Primeiro, nós temos o quê? Brócolis, pimentão, chuchu, alface, rúcula e cebola. Logo abaixo, vamos fazer o seguinte, a gente vai separar a sílaba das palavras e vamos classificar de acordo com a sílaba tônica, certo? Vamos separar e classificar. Então, vamos aqui junto comigo. A primeira palavra que tem é brócolis. Então, você separa brócolis. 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 Olha só onde é que está o acento de brócolis. Está na antepenúltima, não é? Ó? Se está na antepenúltima, então ele é o quê? Proparoxítona. Proparoxítona. Pronto. Vamos aqui para a palavra pimentão. Pimentão. Qual é a sílaba forte? Tão. Então ela é o quê? Oxítona. Logo após pimentão, nós temos aí chuchu. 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 Demora o último chu. Então é o quê? Oxítona. E temos aqui alface. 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 Paroxítona. Porque é a penúltima. Temos aqui rúcula. Rúcula. Sílaba mais forte, antepenúltima. Que é o quê? Proparoxítona. E por último, cebola. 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 Né? Para separar. Cebola. No bó. Que é o quê? Paroxítona. Certo? Pronto. Paroxítona. Ok? Essa foi a nossa correção, tá certo? Da atividade de casa que a gente fez semana passada, né? Sobre a questão de oxítona, paroxítona e proparoxítona. Não esqueçam, última sílaba mais forte, oxítona. Penúltima sílaba mais forte, paroxítona. E a antepenúltima, sendo a mais forte, proparoxítona. Lembrando que toda proparoxítona vem o quê? Acentuada. Certo? Toda proparoxítona bem acentuada. E hoje, tá certo? De português, o nosso módulo, a gente vai ver aí, certo? Um gênero textual chamado de carta de reclamação. É, ó. Carta de reclamação. O que será essa carta de reclamação?
né? Ela tá de carta de reclamação para reclamar alguma coisa, né? Para falar sobre alguma coisa. Então vamos ver aqui. Olha só. Nós temos aqui, tá bom? Na página 41, que diz o seguinte. Na página 34, você leu uma fatura de água. Lembra que a gente viu a fatura, né? Aqui, ó. A gente viu essa fatura de água aqui, semana passada, que viu o nome do cliente, a quantidade de água que ele gastou, não é? Referência do mês, código de barras. A gente viu uma fatura, não foi? Pronto. Agora você vai ler uma carta de reclamação que foi feita sobre essa mesma fatura, né? A gente viu as informações muito importantes da fatura na aula passada e agora é uma carta de reclamação sobre essa fatura. Em sua opinião, o que teria levado a cliente Cristina dos Anjos a fazer uma reclamação sobre a fatura da água? Porque na fatura a cliente é a Cristina. Por que será que a Cristina resolveu fazer essa carta de reclamação? Por que que ela quer reclamar alguma coisa? Será que veio o consumo de água alto demais? Né? Será que ela não utilizou a água naquele mês e vieram e foi cobrada? Né? Isso, em que situações você imagina que podemos escrever uma carta de reclamação? Quando é que a gente pode escrever uma carta de reclamação? Né? Quando a gente está insatisfeito com algum tipo de serviço, né? Quando às vezes tem algo lá no tipo de serviço, veio na fatura que a gente não gostou, a gente reclama e é o direito nosso, vocês sabem, né? A gente tem que reclamar mesmo dessas coisas, a gente não pode deixar passar, né, em branco. E na carta de reclamação, pessoal, ela é escrita por quem? Por um remetente a um destinatário, certo? Eu vou escrever, né, para outra pessoa. A Cristina, ela escreveu lá, né, para essa empresa aqui, não é, ó, serviço de água e saneamento, tá certo? Com a finalidade de que você escreve uma carta de reclamação? De reclamar de um produto ou um serviço e pedir uma providência diante do problema apresentado, certo? Então, tem que reclamar. Ela pode ser enviada pelos correios ou por meio do próprio site da empresa. A maioria das empresas, ela já possui um site de reclamação. Né? Então, você manda lá para o site da empresa, que é para poder saber o que é que está acontecendo. Nessa daqui, nessa carta de reclamação, diz o seguinte, ó, foi o que a Cristina reclamou. A empresa de serviço de água e saneamento. Prezados senhores, eu, Cristina dos Anjos, venho apresentar reclamação a respeito de um grave engano na tarifa de água de minha residência em agosto deste ano. O valor da tarifa do mês de agosto é R$300, referente ao consumo de 30 metros cúbicos de água. A quantidade de água gasta e o valor cobrado estão muito acima dos apresentados nos últimos 6 meses. Como não houve aumento no consumo de água na minha residência, acredito que tenha ocorrido um engano. Diante disso, solicito providências urgentes da empresa para resolver esse problema, a fim de que eu não seja prejudicada financeiramente. Atenciosamente, Cristina dos Anjos. Certo? Então, essa aí foi a carta de reclamação da Cristina. Ela observou, né, no mês de agosto, que a mesma quantidade que ela gastou, né, no mês anterior de metros cúbicos da água era a mesma quantidade e o aumento, né, da tarifa para ela pagar aumentou. Então, foi uma carta de reclamação que ela fez, né, ela se sentiu, né, prejudicada com isso e fez uma carta de reclamação. E fez certo. E é assim que a gente tem que fazer, tá certo? Será que todas as pessoas podem fazer uma carta de reclamação? Podem. Todas as pessoas podem fazer uma carta de reclamação. Mas precisa ver primeiro, né, o que é que está lhe prejudicando para você poder fazer a sua carta de reclamação. Tá certo? Em casa você vai fazer a página
42 e a página 43. E na página 44 a gente tem aqui um consumo consciente, certo? Reutilize água. Aproveite a água da chuva ou da máquina de lavar roupas para lavar o chão do quintal. Economize no banho. Ao tomar banho, evite ficar muito tempo com o chuveiro ligado, desligando o chuveiro ao se saboar. Quando estiver escovando os dentes, desligue a torneira. Varra a calçada em vez de lavá-la com manilha, certo? Então você vai responder também essa página 44, 42, 43 e 44, tá certo? E na próxima aula a gente corrige. Beijos e fique com Deus.